Adrielly. Olá. Português? Sou brasileira. Brasileira. Olá, muito prazer. Eu sou o Quintas, vou ser o teu câmara. Ah, oi. Okay. Obrigada. Então diz lá, é a primeira vez que vais saltar do avião? Primeira vez. E como te sentes? Nervosa, ansiosa. Um pouquinho? Um pouquinho. Ok. Boa. E é a primeira vez que vais saltar, certo? Sim, é a primeira vez. Boa. Estás pronta? Estou pronta. Então vamos lá? Vamos, vamos. Vamos lá. Até já. Muito bom mesmo, parabéns! Obrigada! Podes levantar agora? E conta-me tudo, como é que foi? Foi ótimo! Yeah, um abraço! Obrigada! Muitos parabéns pelo teu salto e obrigado por teres saltado connosco! Espero te ver uma próxima! Bye.